Negociar direto com o proprietário e comprar uma casa já financiada através daquele famoso contrato de gaveta. Essa é a situação da telespectadora do ConstruShow, Tereza de Souza. E no quadro Palavra de Quem Entende, hoje o advogado Rafael Claros vai dar orientações sobre esse assunto. Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa ConstruShow. E hoje nós iremos tirar a dúvida da dona Tereza, do bairro Apunhã, que nos perguntou na edição passada o que era necessário fazer nos casos de compra de imóvel financiado, se pode, se não pode e como ela deve proceder nesse caso. O imóvel financiado não pode ser vendido a terceiro, em hipótese nenhuma. Ele somente será vendido se o financiamento for transferido. Como não existe a possibilidade de transferência do financiamento, o ideal é que seja quitado aquele financiamento daquele perfil de usuário e seja feito um novo financiamento, uma vez que o financiamento bancário ele segue o perfil do usuário. Ou seja, se o novo comprador não tiver aquele perfil adequado, ele não poderá financiar aquele imóvel. Nos casos de venda com aquele famoso contrato de gaveta, como proceder? É possível ou não é possível? No caso do contrato de gaveta, nós temos algumas orientações a fazer com que corra menos risco. Porém, o contrato de gaveta é uma forma perigosa de contratar ou de comprar esse imóvel. Nos casos de compra e venda com o contrato de gaveta, o ideal é que se assegure com alguns documentos. Por exemplo, uma procuração com amplos poderes para transferência desse imóvel após a quitação, uma procuração que possa dar poderes ao comprador negociar junto à instituição bancária, e o primordial nesses casos é a possibilidade de registrar no cartório de registro de títulos e documentos. Assim, ao final do pagamento, ele poderá transferir esse imóvel se tudo correr certo durante o pagamento das parcelas. A legislação e o Sistema Nacional de Habitação se posicionam de maneira contrária ao tipo de transferência dos imóveis alienados e comprados e vendidos através de contrato de gaveta. Porém, os tribunais têm se manifestado de outra maneira. Os tribunais entendem que se o comprador estiver de boa fé, ele poderá interpor embargo de terceiro nos casos de execução. Ou seja, nos casos em que a instituição bancária for executar por não pagamento o devedor, e nesses casos, os tribunais e inclusive o STJ têm se manifestado de que o comprador de boa-fé poderá sim suspender essa execução e passar a ser o dono da dívida desde que com decisão judicial. Decisão judicial essa provocada apenas se o comprador tiver interesse em buscar judicialmente a tutela. Se não buscar judicialmente a tutela, o banco, a instituição financeira, não tem condições de aceitar esse novo comprador como garantia do contrato. Após a quitação desse financiamento pelo comprador de boa-fé, como esse comprador poderá fazer para transferir o imóvel que comprou em outro momento? O comprador de boa-fé poderá transferir esse imóvel desde que com os devidos instrumentos procuratórios que possibilitem tal operação ao final do contrato, ou seja, ao final do pagamento e quitação do imóvel, o que poderá ocorrer através do cartório de registro de imóveis ou com a presença do vendedor, ou até mesmo com o instrumento procuratório, o que poderá tranquilamente fazer todas as transferências necessárias do imóvel, desde que o vendedor não tenha nenhum impedimento desta operação. Essas foram as nossas dicas de hoje para o programa ConstruShow. Em caso de dúvidas, entre em contato com a nossa produção para que possamos saná-las na próxima edição. Muito obrigado, bom final de semana. As dúvidas da telespectadora Tereza de Souza foram sanadas. Se você quiser fazer alguma pergunta para o advogado Rafael Claros ou quer orientações sobre qualquer assunto, deixe um recadinho na nossa página no facebook.com/tvconstruShow, que ele terá um enorme prazer em te responder.